Os serviços estão disponíveis no site da Prefeitura de Goiânia, o www.goiania.gov.br. Agora, a população consegue resolver tudo pela internet sem ter que ir a uma agência do Atende Fácil. Simplificar a vida do cidadão. É essa a proposta. Hoje, em média, demora-se 30 dias para poder dar um retorno para o cidadão no que se refere ao cadastro, né, das atividades econômicas. E com essa medida, muito bem acertada pelo prefeito Rogério Cruz, de nos determinar modernizar a administração de Goiânia, poderá reduzir em até 50%. Três novos serviços já estão disponíveis no site. A defesa prévia para quem quer contestar uma autuação de trânsito, o recurso Ajari, também para quem foi autuado. Houve um represamento por causa da pandemia, represamento federal para todos os municípios do Brasil, de todas as infrações de trânsito. Então, as infrações de 2020 estão sendo notificadas em 2021. Isso vai gerar também um acúmulo de recursos. São previstos mais de 100 mil recursos, a nossa previsão. Por isso, esse planejamento prévio, com várias secretarias envolvidas, a SICTEC desenvolveu o sistema para que a pessoa faça esse recurso de casa. Porque não dá para imaginar 100 mil pessoas em fila de balcão, hoje em dia, com o que a ciência tem de melhor e que está apresentado aqui hoje pela Prefeitura. E a inclusão ou alteração de cadastro de atividade econômica, obrigatório para empresas e pessoas físicas que prestam serviço. Agora é possível solicitar a inclusão, alteração, a baixa, suspensão, retorno e correção das atividades econômicas, além de consultar as informações de uma empresa mais facilmente. Acredito que o cidadão vai ter o benefício, a prefeitura vai reduzir custos, vai facilitar a vida dos próprios servidores, né, que estarão trabalhando de forma mais adequada, né, numa melhor condição de trabalho. Para ter acesso aos serviços, é preciso ter login e senha no site da Prefeitura de Goiânia. Se você ainda não tem, é tudo muito fácil, autoexplicativo, é só entrar aqui e preencher alguns dados que rapidinho está pronto. Depois de entrar no site, digitar seu login e senha, você vai entrar nessa tela aqui onde você pode escolher a opção desejada. Todo o andamento do processo é acompanhado por aqui ou por notificações que são enviadas para o e-mail que foi cadastrado. Nós temos já uma programação e um trabalho intenso. Eu poderia dizer que pelo menos 25 processos hoje estão sendo analisados, junto com a SICTEC e diversos outros entes da Prefeitura. E em breve vocês vão ver novidades em termos de modernização e inovação da gestão.